vocês então. Gente, desculpa mesmo por estar começando o vídeo nesse sábado, mas é porque hoje eu vou mostrar pra vocês como eu me arrumo pra ficar dentro de casa mesmo. Gente, bom, por isso que quando eu acordei, eu não quis me trocar no meu cabelo. E a mesma coisa que eu arrumei mesmo foi a minha cama, meu quarto. E eu arrumei então o cenário tá tipo tudo arrumadinho. Eu vou mostrar pra vocês como eu tô. Eu tô com essa blusa aqui de pijama. E a minha calça também é de pijama. Ok. É a de coração. Nossa, eu vou aqui. Mas é a de coração. Eu vou parar aqui, né? Sentada. Gente, e assim, eu fico bem simplesinha dentro de casa mesmo. Então já vai deixando logo seu like e vamos lá pro vídeo. Bom, pessoal, a primeira coisa que eu gosto de fazer quando eu me arrumo é trocar de roupa, claro, né? Tomar café da manhã, escovar os dentes e tal. E trocar de roupa. Então eu vou trocar de roupa e eu não vou mostrar muito pra vocês, só pra ficar mais surpresa. Então vamos lá. Voltei e a minha roupa já está linda. Vou mostrar pra vocês. Bom, eu estou com essa blusinha aqui que não está escrito uma coisa que eu também não consegui ler. Mas eles estão pra ficar de trás pra frente. Mas vocês estão percebendo, tem uma letra aqui, é um C. Um C aqui, só que a corzinha dele saiu. Então, aqui é um B, um E, um A, um C e um H. E tem duas palmeiras aqui, um cachorrinho com óculos de coração e uma gatinha com óculos redondo. Eles estão aqui, tem um chapéu. Eu acho que o cachorrinho é feminino, óbvio, né? Ó, eles são um piquenique. Pra combinar com a árvore, gente, eu coloquei essa saia aqui, que também é cheia de palmeiras. E essa aqui não é de cachorrinho, essa aqui é do Mickey. Ó, Mickey. E eu também gosto dele porque se eu brincar não vai me atrapalhar, porque ele tem um shortinho por baixo. Então, gente, agora eu vou pra parte do meu cabelo, tá? Bom, pessoal, eu já peguei aqui isso que eu preciso, né? Já peguei aqui a escova. Eu peguei essa escova aqui porque eu achei. Eu peguei um borrifador, que é das minhas filhas, no caso, a Bárbara e a Beatriz, que são minhas bebezinhas. Ah, eu vou deixar aqui, nesse aqui, a rotina de... Eu fiz ontem a rotina da noite dela, da noite. Eu já troquei a fralda, já troquei de roupa. Vou deixar nesse izinho aqui. Se não estiver aparecendo aqui, eu vou deixar a tela que vocês vão encontrar com o primeiro vídeo. Ó, então eu vou usar um borrifador e uma gominha. Bom, eu tava pensando de eu prender e deixar rabo de cavalo, ó. Assim. Só que eu não vou querer, gente. Eu vou querer um coque mesmo. Então o que eu vou começar a fazer? Vou começar fazendo assim, ó. Ou melhor, gente, quando eu terminar, eu volto com vocês. Pronto, pessoal, já terminei. Olha aqui, eu coloquei, fiz um coque e passei esse eu vou fazendo aqui, ó. Fui passando com uma mão. Uma mão eu fui passando no meu cabelo e a outra eu fui passando. Uma mão eu fui passando a escova no meu cabelo e a outra eu fui passando na tá? Agora, gente, a parte que eu também mais amo. E eu também gosto de colocar um arquinho. Eu vou colocar um arquinho básico. Eu sou cheia de arquinho. Ó, tem esse verde, esses dois aqui. Esse arquinho aqui também. Esse laço, um outro laço, deixa eu ver se um outro laço rosa, um laço amarelo e esse colorido. Como tá de dia, todos vão combinar. Eu também tenho esse preto, mas eu acho que eu não vou querer colocar isso. Porque eu quero, não fica tão bonito. Então, eu acho que eu vou colocar esse lacinho aqui. Eu vou mostrar pra vocês como que coloca. Tá vendo como que beleza? Onde que eu coloco? Ah, já sei. Vou colocar aqui, ó, tem que colocar. Ó, ficou tão bonitinho, gente. Eu não vou ver. Agora
secada, está descascando o ovo. Então, pra mim não passar manteiga de cacau, eu achei essa manteiga de cacau só que em brilho. Vou passar ela aqui agora. Lindo, né? Bom, pessoal, vou resolver passar uma maquiagem que fiquei sabendo agora que vai vir visitas aqui em casa. Não sei porquê, não sei quem que vai ser, mas eu vou abrir aqui o negocinho. Ó, eu tenho meu blush, minha paleta de maquiagem. Gente, eu vou usar coisas básicas mesmo. E eu vou usar este batom. Eu passei já uma manteiga de cacau, como eu falei pra vocês, tô passando. Então, eu vou passar esse que é a da Mocolinha. Não, gente, ele é lindo, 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 lindo. Lindo, gente, estou amando. Agora eu vou passar aqui. Esse é o tom de blush, vou passar só um pouquinho de blush, como tá de dia. A cara da rotina, né? Eu quero só fazer uma florzinha. Nem tá dando pra aparecer de tão pouco que eu faço. Bom, aqui a maquiagem eu gosto de passar por dedo mesmo. Minha marca de maquiagem é Playboy. Playboy, Playboy. Olha que linda que ela é. Eu acho que eu vou passar esse aqui também, para não passar a cara na equipe, tá? Então, pessoal, não sei se vai dar pra mostrar muito, mas ó. Ah! Lindo. Vai dar tudo aqui. E eu vou mostrar tudinho pra vocês. Vou colocar na câmera em outra posição. Lacinho na cabeça, coque e make pronto. Então já tudo pronto, tá, gente? Vou encerrar aqui mesmo, que eu estou amando muito começo de canal, gente. Esse que é o meu segundo vídeo, tanto de vídeo de dança, meu segundo vídeo no canal. E estou agradecendo muito a vocês que estão se inscrevendo no meu canal. Então, por favor, já vai deixando logo o seu like nesse vídeo, que mereceu muito. O resultado foi show de bola. E também vai se inscrevendo aqui embaixo no meu canal, gente, para mim saber que vocês gostam muito desse vídeo. Se vocês deixarem um like também, eu vou saber. Já que eu tô falando desses negócios, gente, já aperta o sininho das notificações. Mas, Bianca, o que é isso? Sininho das notificações, gente, é quando você, tipo, se você apertar, sempre quando eu fazer vídeo, vai sair, vocês vão ser os primeiros a saber, tá? Um beijo, gente, amo muito vocês de paixão. Muito obrigada a todos os inscritos. Todos os meus inscritos, tá? Tchau, tchau!